que é só a vovó que vai estar aqui. Ai, que beijo! Demais, hein, gatão? Ah, garoto. Aí, John. Caraca, Matheus! Ela é rápida e dessa, meu! O que é isso? Uou! Vai lá! Uou! Agora acerta! Go, go, go! Tira a mão daí, tira. Pisa, pisa fundo, vai. Ó! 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 É bom! Go! Matheus puxou! Uou! A Lili pode ficar com! Uou! Uou! Não liga pra dança não! Foca na bola! Não! Vai ficar a planta, porque a gente vai.
Boa noite. É o preço? Tá em Floripa?